cruz, crucificarão meu amado Jesus. E como réu assassino na cruz, deram como água vinagre a Jesus. Jesus Nazareno, e rei dos judeus, diziam os homens, inimigos de Deus. Jesus vendo ali sua mãe que chorava, também os discípulos que ele estimava. No primeiro dia daquela semana, correu ao sepulcro Madalena. Escuro, mas viu a pedra tirada, jaziam no chão lençóis ensanguentados. Jesus Nazareno, e rei dos judeus, diziam os homens, inimigos de Deus. Jesus vendo ali sua mãe que chorava, também os discípulos que ele estimava. Maria chorava, baixou-se e viu dois anjos assentados. Disseram: mulher, por que choras tão triste? É porque levaram o corpo do Mestre. Disse estas palavras: minha paz vos dou. Jesus Nazareno, e rei dos judeus, diziam os homens, inimigos de Deus. Jesus vendo ali sua mãe que chorava, também os discípulos que ele estimava. Morada celeste e gozo sem par. Não quero perder o lindo lugar, pois vou subir e com Cristo morar. Se quer ir também, deves aceitar, pois lá no céu há um lindo lugar. Não quero ficar, eu quero subir, pois lá no céu está o meu lar.
porque Cristo conduz, está te chamando para o céu de luz. Pecador, aceita a Cristo Jesus, ele vai te dar morada de luz. Se quer ir também, deves aceitar, pois lá no céu há um lindo lugar. Não quero ficar, eu quero subir, pois lá no céu está o meu lar. As doenças ele vai curar, está revelando as bênçãos sem par. Vou vir pra Jesus sem demorar, que a salvação de graça terás. Se quer ir também, deves aceitar, pois lá no céu há um lindo lugar. Não quero ficar, eu quero subir, pois lá no céu está o meu lar. Passando, montado no jumentinho, tinha o rei dos judeus, mas poucos acreditavam ser Jesus Cristo, o Filho de Deus. Alguns dos fariseus aos discípulos censuraram. Depois perante Pilatos cruelmente o condenaram. E toda a multidão pelo caminho iam colocando suas vestes pelo chão. E o mestre ia passando montado no jumentinho. Preparar lindas moradas para o sal.
salvos entrar. Lá não há morte, pecado nem dor, há só riquezas e eterno valor. Apontado.
sem ter razão. Ordenou, vai, vai de espada nas mãos, traga a cabeça do considerado profeta de todas as gerações. Vai, vai, vai dizer às multidões, menor entre os anjos, maior entre os homens, do reino do céu, Jesus diz é João. Após elas, o que se deu com as vacas?
se deu com as espigas que brotaram. Por serem miúdas e feias, as martelas magras devoraram. Acordando perturbado, alguns astrólogos ele convocou pra lhe discernir o sono que na cali adiantou. Ouviu falar de José, chamaram mesmo mandou. E ao lhe contar o sonho, José logo interpretou. Sete espigas belas, sete anos de fartura e bênção. Sete vacas, sete espigas feias, sete anos de fome espirão. Nestes anos de farturas, a quinta parte deves guardar. Só assim terás mantimentos para os anos de fome passar. A triste história de um homem de Deus, que em certas horas de amarguras o teu Deus não lhe socorreu. Este homem se chamava Jó, lamentava tristemente sua dor. Era mesmo justo, servia um Deus só, recebendo a grande prova do Senhor. Foi ferido pelo inimigo, dos pés à cabeça, com chagas malignas. Esta enfermidade me afligia tanto, com caco de telhas coçava-se a mesma. Na sua aflição foi muito paciente, sua mulher lhe disse estas frases. Ainda retens em sinceridade, amaldiçoa o teu Deus e morre. Jó pra sua mulher respondeu: como uma doida você fala igual. De Deus tenho recebido bem, por que então não receber o mal? Se do nada vinha este mundo, do mesmo jeito para lá eu vou. Jamais blasfemarei, meu Deus, bendito seja teu nome, Senhor. Já depois de ter sido provado, foi consolado por amigos seus. Recebeu em torno que havia perdido, porque Jeová de Jó compadeceu. Foi grande as bênçãos a Jó concedido, maior que a primeira da qual recebeu. Até mesmo os filhos foi restituído, Jó muito feliz glorificou a Deus.
perdição. Eu nunca vi um Salvador tão bom assim. Mas um dia a voz de Cristo me dizia: estás cansado e oprimido, vinde a mim. Venha Jesus, venha Jesus, venha Jesus, venha Jesus. Alegremente, dando glória.